Olá, pessoal, e hoje foi dia de Maria Alice. Maria Flor tomarem vacina, e olhem só, Virgínia mostrou Maria Alice fazendo uma birra para não tomar a vacina, mas ela já havia tomado. É o medo de tomar novamente, tadinha, né? Dá uma dorzinha no coração quando a gente vai vacinar as nossas crianças, mas é essencial a vacinação. E hoje a Virgínia vai celebrar os 4 meses da Florzinha, que foi ontem, mas ela vai comemorar hoje. Bora conferir? Cheguei aqui no quarto, aí lá da porta eu vi ali bem aceso. Falei, nossa, será que você vai pedir pra você preparar uma surpresa pra Preparei, gente? amor. Será que ele encheu o banheiro pra gente tomar um banho de banheiro? Não sei, relaxar. Mas senão a gente afoga se a gente tá nesse banheiro, cansaço. Mas não, gente, pôs um achismo mesmo. Vou desligar essa luz, você não desliga. Onde que desliga essa luz? É aqui dentro, será? É isso. Então é isso. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Que você fez agora? Mostra pro pessoal o seu dodói. Cadê o dodói? Balão? Balão, é. Não vai vacinar você não? Já foi. Bom dia, peixe! E hoje teremos mêsversário de Flore. Olha só, gente, o tema é carnaval. Nossa, que delícia, bicho! Cara. Maria Alice tá engraçada, velho. Ah, então tá bom. Ó, cuidado, pelo amor de Deus. Tomei meu banho, hidratei meu cabelo no chuveiro mesmo. Coloquei essa roupinha. Vou fazer foto pro meu aniversário da Maria Flor agora. A gente vai fazer a fotinho. Aí depois eu vou fazer uma publi, uma gravação de publi. Depois eu tenho muita coisa pra fazer. Só que eu também tenho que fazer mala. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Fizemos as fotos, gente. Eu vou almoçar agora que eu tô morrendo de fome. Não tô conseguindo nem raciocinar direito. Tô desde ontem sem comer. A Flora acordou, fizemos as fotos, ficaram lindas. Lindas, lindas. E é isso.